Olá, meu amigo, minha amiga, graça e paz do Senhor Jesus Cristo sejam multiplicados na vida de todos vocês. Estamos aqui em mais uma live no canal do pastor Fernando Reis de Oliveira para mais uma reflexão da palavra de Deus. E a palavra que nós vamos estar refletindo nesta live, nesse momento, está aqui no capítulo 18 do livro do profeta Jeremias. Nós vamos refletir no capítulo 18, a partir do versículo 1, e vamos até o versículo 6. É exatamente aqui que nós vamos refletir nesta live. Mas antes da gente refletir na palavra do Senhor, eu quero convidar a todos vocês que não são inscritos ainda no canal, se inscreva. Veja aí no seu aparelho a palavra inscreva-se. É só clicar o dedo nela, não paga nada. É totalmente gratuito a inscrição. E você se torna, então, mais um inscrito aqui do canal. Peço também a todos vocês que deixem o like para que o YouTube possa entender que o conteúdo é bom e assim outras pessoas venham ouvir a palavra de Deus e serem abençoadas com a palavra do Senhor. Amém? Então, nos ajude a proclamar a palavra de Deus. É só clicar aí no positivo, no gostei, que o YouTube vai fazer, então, com que outras pessoas sejam notificadas para estarem também sendo abençoadas com a palavra de Deus aqui nesta live. Se você puder também, compartilhe esta live com seus amigos, familiares, parentes, nos grupos de WhatsApp. Enfim, compartilhe a live para que também mais pessoas que você ama sejam abençoadas com a palavra de Deus. E encha aí os comentários com o teu glória a Deus, o seu aleluia. Você pode fazer também o seu pedido de oração nos comentários, que eu vou estar incluindo você ou a pessoa que você colocar o nome aí nos comentários em minhas orações. Amém? Então vamos ler primeiro a gloriosa palavra de Deus e depois então a gente faz a reflexão bíblica e a aplicação da palavra na nossa vida. Então Jeremias capítulo 18, o título aqui na Bíblia desse texto diz assim: o vaso do oleiro. O título da live que está aí no vídeo, diz: Deus não desiste de você. Amém? Então vamos ler. A palavra do Senhor que veio a Jeremias dizendo: levanta-te e desce à casa do oleiro, e lá te farei ouvir as minhas palavras. E desci à casa do oleiro, e eis que ele estava fazendo a sua obra sobre as rodas. Como o vaso que ele fazia de barro quebrou-se na mão do oleiro, tornou a fazer dele outro vaso, conforme o que pareceu bem aos olhos do oleiro fazer. Então veio a mim a palavra do Senhor dizendo: não poderei eu fazer de vós como fez este oleiro, ó casa de Israel, diz o Senhor. Eis que, como o barro na mão do oleiro, assim sois vós na minha mão, ó casa de Israel. Amém? Graças a Deus, então, pela leitura que acabamos de fazer de Jeremias, capítulo 18, versículo 1 até o 6. E agora, então, nós vamos refletir nesse texto e, com certeza, Deus vai falar ao meu, ao seu, aos nossos corações. Aqui, nesse texto, nós vamos dividir a reflexão em três partes. A primeira parte, nós vamos falar do profeta Jeremias, tá?
Nós vamos falar aqui, vamos refletir sobre a vida do profeta Jeremias. Depois, numa segunda parte, nós vamos falar do oleiro, que nós já sabemos que é o nosso Deus aqui nesse texto. E, num terceiro momento, nós vamos falar do vaso. O vaso que aqui representa Israel e também a minha vida e a sua vida. Amém? Então, nós vamos refletir hoje nos personagens desse texto: Jeremias, o oleiro e o vaso. Então, vamos primeiro refletir sobre Jeremias. Jeremias, ele foi um profeta de Deus, um homem de Deus. Lá no capítulo 1 do seu livro, deste mesmo livro aqui, a palavra de Deus nos revela como se deu a chamada de Jeremias. E depois que ele foi chamado, Deus o vocacionou e o enviou a pregar a palavra ao povo de Israel. E eu vou te levar agora para o capítulo 25 desse mesmo livro, capítulo 25, versículo 3. Lá está escrito que Jeremias, durante 23 anos, ele madrugou falando, pregando, anunciando a palavra de Deus. E ainda em Jeremias 25:3, ele termina o versículo dizendo: porém não escutastes. Então Deus chama Jeremias para anunciar a palavra dele ao povo de Israel, ou o Reino do Norte. E ele fez isso durante 23 anos, amanhecendo todos os dias durante 23 anos e pregando a palavra de Deus em Israel. E no capítulo 29 deste mesmo livro do profeta Jeremias, no versículo de número 9, Jeremias está frustrado, está desiludido, e ele diz no começo do versículo 9 do capítulo 25: não me lembrarei dele e não falarei mais no seu nome. Ou seja, Jeremias pregou durante 23 anos a palavra de Deus em Israel, porque Deus o chamou para isso. Só que ninguém deu ouvido. O povo quebrou a aliança que tinha com Deus. O povo estava adorando, cultuando, servindo a outros deuses. O povo vivia mergulhado no lamaçal do pecado. E esse tempo de Jeremias foi o tempo que antecedeu o cativeiro babilônico. Jeremias pregava o arrependimento para o povo voltar à aliança com Deus, a viver debaixo da bênção de Deus. Mas o povo não escutou Jeremias. Pelo contrário, o povo até e os líderes do povo maltrataram Jeremias. Jeremias foi preso, Jeremias foi jogado numa cova, numa cisterna de lama, enfim. Jeremias foi muito maltratado. E até que chegou o dia que Jeremias se abateu, como acontece com a gente também, né? Jeremias aceitou o chamado de Deus. Jeremias, durante anos, cumpriu o seu ministério, mas, como ninguém dava ouvidos a ele, ele tomou essa decisão: não vou me lembrar mais do teu nome e nem vou falar mais no teu nome. Como está no capítulo 29, no capítulo de número 20, versículo 9. Capítulo 20 aqui do profeta Jeremias, versículo 9. Ele toma essa decisão
Ele toma essa decisão de abandonar o ministério, porque para ele trabalhar e nada era a mesma coisa. Para ele madrugar todos os dias e andar pelas ruas pregando a palavra de Deus não ia ter resultado nenhum. De modo que então ele desiste até de Deus. Ele diz: eu não vou me lembrar mais do teu nome e nem vou falar mais do teu nome para ninguém. E ele fica em casa, desiludido, abatido, desanimado, até que então a palavra do Senhor veio a Jeremias. Qual é o título desta live? Deus não desiste de você. Jeremias desistiu de Deus. Eu vou mostrar aqui para você. Eu vou passar uma folha aqui. Capítulo 20, versículo 9. Olha aqui, eu estou em Jeremias 20. Jeremias 20, versículo 9. Então disse eu, Jeremias disse: não me lembrarei dele e não falarei mais no seu nome. Então está vendo aqui? Jeremias desistiu de Deus. Ele não queria Deus nem mais nos pensamentos dele. Olha como ele foi radical no abatimento, no desânimo dele. Porque, como eu disse, no capítulo 25, versículo 3, está aqui, olha, Jeremias capítulo 25, versículo 3. Ele está dizendo aqui, ó: num período de 23 anos, tem vindo a mim a palavra do Senhor e vô-la tenho anunciado, madrugando e falando, mas vós não escutastes. Então, olha por que razão Jeremias se abateu, desanimou do ministério, desistiu de Deus. Porque ele, durante 23 anos, madrugou, né? Levantou de madrugada e andou pelas ruas de Israel, falando, pregando, anunciando a palavra de Deus ao povo, na expectativa de que o povo voltasse para Deus, se voltasse para Deus, abandonasse os seus pecados. Mas diz aqui a palavra que o povo não escutou, mas vós não escutaste. Não escutaste. E quando ele percebeu, então, que ninguém dava ouvido e que a pregação dele e nada em Israel estava sendo a mesma coisa, aqui no capítulo 20, versículo 9, então, ele toma essa decisão. Porque ele se desiludiu com o trabalho dele, com o ministério dele, com o chamado dele. E ele chega a desistir até de Deus também. Então disse: eu não me lembrarei dele e não falarei mais no seu nome. Então ele não queria Deus nem na mente dele, ele não queria mais Deus nem na boca dele. Não me lembrarei dele e não falarei mais no seu nome. Então ele não queria Deus de maneira nenhuma na sua vida. E aí ele vai para casa e vai viver a sua depressão, a sua desilusão, o seu desânimo, abatido dentro da sua casa. Mas como eu coloquei no título aí da live, Deus não desiste de você. E Deus também não desistiu de Jeremias. Mesmo Jeremias tendo desistido de tudo e de todos, inclusive de Deus, Deus vai lá aonde ele estava prostrado, porque aqui o capítulo 18 começa falando a palavra do Senhor que veio a Jeremias dizendo: levanta-te, levanta-te, levanta-te. Então essa palavrinha aqui já diz, já nos revela
qual era o estado emocional, psicológico, físico de Jeremias. Ele estava prostrado, abatido, desanimado, porque ele tinha tomado a decisão de não falar mais o nome. Ele tinha tomado a decisão de que para ele o ministério dele acabou. E por que que ele chegou a tomar essa decisão? Porque não havia resultados como ele queria ver os resultados. Ele diz que pregou durante 23 anos, começava a pregar de madrugada, e ninguém escutou ele. Ninguém, pelo contrário, ele foi perseguido, maltratado, humilhado diversas vezes pelo mesmo povo que ele se dedicou a comunicar a palavra de Deus. Mas Deus, que não desistiu de Jeremias, mesmo Jeremias tendo desistido de Deus, Deus envia a sua palavra a Jeremias. E qual é a palavra de Deus para Jeremias? Levanta-te. Jeremias, levanta-te. Não foi para isso que eu te criei, para viver prostrado, para viver entregue às baratas, para viver desiludido na vida. Não, Jeremias, não te criei para você jogar a toalha quando você, na sua percepção, achar que as coisas não têm mais jeito. Não, Jeremias. Eu não te criei para entregar os pontos, para virar a mesa. Eu não te criei para você recuar no teu trabalho. Até porque, Jeremias, eu não tenho prazer nenhum naqueles que recuam, Jeremias. Então, levanta-te e desce à casa do oleiro. Então, sai de casa, Jeremias. Caminha pelas ruas. Você precisa voltar a caminhar, Jeremias. Você precisa voltar, Jeremias, andar na minha direção. E a minha direção para você, Jeremias, é a casa do oleiro. Desce a casa do oleiro, Jeremias. Não é prostrado, não é caído, não é abatido, não é desanimado, não é desiludido, Jeremias, que eu vou te usar. Não é dessa maneira, Jeremias, que eu quero você, Jeremias. Eu quero que você levante, se coloque de pé e desce a casa do oleiro. Ou seja, Jeremias, você não tem que estar do jeito que você acha que deve viver, Jeremias. Eu sou o soberano, eu sou o Deus Altíssimo, eu sou o Criador. Jeremias, do Senhor é a terra, Jeremias, o mundo e todos aqueles que nele habitam. Então você é meu, Jeremias. A última palavra, Jeremias, na tua vida é minha. E a palavra para você, Jeremias, é levanta-te. Levanta-te e desce à casa do oleiro. E lá, na casa do oleiro, te farei ouvir as minhas palavras, Jeremias. Você vai me ouvir mais vezes ainda, Jeremias. Porque eu tenho planos para a tua vida, Jeremias. O meu propósito ainda está de pé na tua vida, Jeremias. Mesmo que você tenha desistido, mesmo que você tenha me abandonado, mesmo que você tenha jogado a toalha, Jeremias, mas eu ainda tenho propósito na tua vida, Jeremias. Eu ainda tenho muito que falar com você, Jeremias, porque você não tem que viver conforme as tuas palavras, os teus pensamentos, as tuas percepções, Jeremias. Você tem que viver à luz das minhas palavras, Jeremias, porque a minha palavra, Jeremias, que é lâmpada para os teus pés, a minha palavra, Jeremias, é luz para o teu caminho, Jeremias. Versículo 3. E desci à casa do oleiro.
e desci à casa do oleiro. O que significa isso aqui? Que ele obedeceu. Ele tinha dito que ia nem mais pensar em Deus, ele havia dito que nem mais ia falar o nome de Deus na boca dele, e agora ele desce à casa do oleiro. E por que que ele obedeceu a Deus? Por que que ele obedeceu a Deus? Por que que ele obedeceu a Deus? Vamos voltar lá no capítulo de número 20. Vamos, quando ele tomou a decisão de não falar mais no nome de Deus, de não pensar mais em Deus. Olha aqui, capítulo 20 de Jeremias. Você vai entender agora por que que ele obedeceu a palavra do Senhor e desceu à casa do oleiro. Jeremias 20, versículo 9. Então disse eu, não me lembrarei dele e não falarei mais no seu nome. Mas isso, quer dizer, contrário ao que ele quis fazer, né? Se esquecer de Deus, não pregar mais o nome de Deus, não falar mais de Deus para ninguém, porque esse era o chamado dele, ser profeta de Deus, boca de Deus aqui na terra. Mas quando ele tomou essa decisão, né? E a palavra de Deus veio a ele, como está lá no capítulo 18, ele diz aqui, ó, mas isso foi no meu coração como um fogo ardente. Quer dizer, isso o quê? A palavra de Deus. A palavra de Deus começou a arder como fogo no coração, encerrado nos meus ossos. E estou fatigado de sofrer e não posso mais. Ou seja, ele começou a sofrer. Ele começou a ficar fatigado com a palavra de Deus no coração dele. A palavra de Deus foi como um fogo. Ele tomou a decisão no seu abatimento, na sua desilusão. Eu não vou falar mais no teu nome, Deus. Mas aí veio a palavra do Senhor a Jeremias e ele confessa lá no capítulo 20, versículo 9, que a palavra do Senhor foi como um fogo no meu coração. Orabashurianda lamanahas. A palavra do Senhor foi como fogo. Por isso que ele desceu à casa do oleiro. Porque se dependesse somente da vontade dele, ele ia continuar prostrado, caído dentro de casa, deprimido. Mas como a palavra do Senhor foi como um fogo consumidor no coração dele, nos ossos dele, então ele desceu à casa do oleiro. E agora a gente vai falar mais especificamente do oleiro. Né? Ele desceu à casa do oleiro, que é aquele artesão que trabalha com barro, né? O oleiro é aquele profissional na arte de confecção de vaso, que pega o barro, né? E leva para a olaria, e ali ele coloca em cima do seu instrumento de trabalho a roda, e joga água no barro, e enfia a mão no barro e começa a moldar o barro até fazer a sua obra, conforme ele pensou em fazer. Então, esse é o oleiro. É o artesão que trabalha com barro sobre as rodas. Porque quando Jeremias chegou à casa do oleiro, e lá estava o oleiro, né, fazendo a sua obra sobre as rodas. E Jeremias está ali assistindo o oleiro fazendo a sua obra sobre as rodas, mas num determinado momento, diz aqui o versículo 4, que o vaso que ele fazia de barro quebrou-se na mão do oleiro. Na versão Almeida, revista atualizada, a palavra que é colocada lá na versão atualizada da Bíblia, em português, diz que o vaso se estragou na mão do oleiro. Então, Jeremias está ali na casa do oleiro, vendo ele fazendo a sua obra sobre as rodas, mas, num determinado momento, o vaso quebrou-se na mão do oleiro. Ou, como diz na versão atualizada, estragou-se na mão do oleiro.
Só que, meus amigos, minhas amigas, o oleiro, ele sabe trabalhar com o barro. O oleiro, ele não desiste da sua obra. O oleiro podia ter pego aquele vaso quebrado e jogado no lixo. O oleiro poderia ter desistido daquele vaso que quebrou. O oleiro poderia ter pego um outro barro, uma outra matéria-prima, para fazer um outro vaso com outra matéria-prima, mas não. Mas diz aqui que ele tornou a fazer dele, desse barro aqui que quebrou na mão do oleiro, ele pegou o mesmo barro, ele usou a mesma matéria-prima, ele pegou o vaso quebrado, amoleceu novamente com água, enfiou as suas mãos no meio do barro e começou a fazer outro vaso. Começou a fazer do vaso quebrado um outro vaso. O que que Deus está falando ao meu, ao seu coração aqui? Que ele, como oleiro, ele não desiste do vaso quebrado, do vaso estragado, do vaso rachado. Ele não desiste. Por que que ele não desiste? Porque a habilidade, a arte do oleiro é trabalhar com barro. É trabalhar com barro. Você está entendendo o que que diz então aí o título desta live? Deus não desiste de você. Você pode estar aí quebrado. Você pode estar aí todo estragado. E quando é que a gente se estraga na mão do oleiro? Quando a gente deixa o pecado entrar na nossa vida. Lembram de Davi? Davi adulterou, cometeu assassinato, passou a viver de maneira cínica. Quer dizer, Davi se estragou. Davi estragou a sua vida, a sua família. Mas Deus enviou o profeta Natã até Davi para perdoar Davi, para restaurar Davi, para poder continuar usando Davi conforme ele queria usar ainda Davi aqui na terra. Lembram de Pedro? Pedro negou Jesus uma, duas, três vezes. Pedro se estragou, negando Jesus, blasfemando do nome de Jesus, abandonando o ministério também, assim como Jeremias. Um dia disse que não ia pensar nem mais em Deus e muito menos falar o nome de Deus com a sua boca. Um dia Pedro, que Deus já tinha chamado ele para o apostolado, ele voltou para o barquinho dele, para a antiga vida dele de pescador. Mas Jesus vai até onde ele está, lá no barquinho dele. E Jesus ali tem um particular com Pedro e diz para Pedro: Pedro, tu me amas? Apascenta as minhas ovelhas. E Jesus fala isso três vezes. Apascenta as minhas ovelhas. Ou seja, Pedro negou Jesus, Pedro abandonou o ministério, mas Jesus não desistiu de Pedro. Então é o que acontece muitas das vezes. Deus nos forma, ele é o oleiro da nossa vida. Deus pega o barro que não é nada, traz para a solaria e faz do barro que não era nada um vaso de valor.
um vaso todo especial, mas aí o vaso quebra-se na mão do oleiro, se estraga na mão do oleiro. E mesmo assim, o oleiro torna a fazer dele outro vaso. E agora, nós vamos ver aqui um outro personagem, né? Além do oleiro, além de Jeremias. Versículo 5. Então veio a minha palavra do Senhor dizendo: depois que Jeremias viu lá na olaria o oleiro fazendo a sua obra sobre as rodas, e viu também que o vaso que ele fazia quebrou-se na mão do oleiro, e o oleiro tornou a fazer dele, do mesmo barro, outro vaso, conforme o que pareceu bem aos olhos do oleiro fazer. Ou seja, você é do jeito que é, porque Deus te fez assim. E Deus sabe o que faz. E tudo que Deus faz é bom. É bom. É bom. Então você não tem que pensar o pior de você. Você não tem que reclamar com Deus: por que me fizeste assim? Porque Deus sabe o que ele fez. E o que ele faz é bom. Então ele fez outro vaso conforme os olhos do oleiro quis fazer. E aí, depois que Jeremias viu tudo isso ali na casa do oleiro, então veio a minha palavra do Senhor dizendo. Então, mais uma vez, Deus vai falar com Jeremias. Deus havia falado aqui, né, no comecinho do capítulo 18, a palavra do Senhor que veio a Jeremias: levanta-te e desce à casa do oleiro. Agora, mais uma vez, vem a palavra de Deus até Jeremias. E qual é a palavra? Versículo 6. Não poderei eu fazer de vós como fez este oleiro, ó casa de Israel. Então entra agora aqui um outro personagem no relato bíblico, que é a casa de Israel, ou a nação de Israel, o povo de Israel. Não poderei eu fazer de vós como fez este oleiro, ó casa de Israel. E o que o oleiro fez? Hein, meu amigo? Hein, minha amiga? Você está atento aí à palavra de Deus? Você está entendendo a palavra de Deus? O que foi que o oleiro fez? Ele restaurou o vaso quebrado. O vaso quebrado não serve para nada. O vaso rachado também não serve para nada. O vaso estragado, o oleiro poderia ter jogado ele fora, jogado ele na lata do lixo, mas não. O oleiro restaurou o vaso. O oleiro fez do vaso quebrado um novo vaso. Um novo vaso. Você já ouviu aquele corinho? Eu quero ser, Senhor amado, como um vaso na mão do oleiro. Quebra a minha vida e faça de novo. E faça de novo. Aleluia. Então Deus está falando para Jeremias: Jeremias, eu não posso fazer isso que você viu o oleiro fazendo com o barro, com o vaso quebrado, Jeremias. Eu não posso fazer o mesmo que o oleiro fez, hein, Jeremias? E eu não posso fazer isso em toda a nação. Eu não posso fazer isso na tua vida, na vida de quem eu quero restaurar, Jeremias. Por que que você está desanimado, Jeremias? Por que que você desistiu de mim, Jeremias? Por que que você desistiu do teu ministério, Jeremias? Se quem faz a obra sou eu, Jeremias, não é você, Jeremias. Eu sou o oleiro, Jeremias. Você, como toda a casa de Israel, é como barro. Olha aqui, ó. Eis que como barro na mão do oleiro, assim sois vós, incluindo você, Jeremias. Você é barro na minha mão. Você é barro na minha mão, Jeremias. E é o oleiro que sou eu. Eu sou como oleiro. Como oleiro, Jeremias. Sou eu que faço a obra. Sou eu que restauro. Sou eu que perdoo. Sou eu que levanto. Sou eu que falo. Sou eu que ordeno. Sou eu que chamo. Sou eu que vocaciono. Sou eu que envio, Jeremias. Sou eu, Jeremias, que opero. Que opero, Jeremias. O meu poder. Aonde eu quero, Jeremias, eu sou o Deus soberano.
Eu sou o Deus Todo-Poderoso, Jeremias. Por que que você está aí, Jeremias, deprimido, trancado em casa, no quarto escuro, enfiado numa caverna, Jeremias? Jeremias, ou você acha que o meu poder de trabalhar, Jeremias, com barro, assim como o oleiro trabalha com barro, Jeremias, o meu poder acabou por acaso, Jeremias? Jeremias, eu sou como o oleiro, Jeremias. Olha aqui, ó. Eis que como o barro na mão do oleiro, assim sois vós na minha mão, ó casa de Israel. Jeremias, Jeremias, Jeremias. Oh, meu amigo, minha amiga. Você está desanimado na vida? Você está frustrado com o teu trabalho? Ou tem alguma área na tua vida financeira, emocional, familiar, conjugal? Tem alguma área da tua vida que está estragada? E isso tem causado abatimento, tristeza? Isso tem feito você querer esquecer de tudo e de todos? E viver isolado, solitário, porque tudo na sua vida se estragou, se quebrou. Olha bem o que a palavra de Deus está falando com você. É Deus falando com teu coração agora. Essa palavra aqui não é minha. Essa é a palavra de Deus para você. A Bíblia Sagrada é a revelação de Deus para o teu coração, meu amigo, minha amiga. Meu irmão e minha irmã em Cristo, essa palavra aqui é a revelação de Deus para a tua vida. E o que Deus está falando aqui ao teu coração agora, não poderei eu fazer de você, não poderei eu fazer de você como fez este oleiro. O que que o oleiro fez? O que que o oleiro fez? Ele fez do vaso quebrado um outro vaso, do mesmo material, do mesmo barro, da mesma matéria-prima que se estragou, que quebrou-se, ele fez outro vaso. Então creia, creia que Deus não desistiu de você. Creia que o poder de Deus está derramado na tua vida, se você tem fé para isso. Você tem fé para isso? Você tem fé para isso, que Deus tem poder para restaurar você e fazer de você um novo vaso, um vaso de honra, um vaso cheio do Espírito Santo de Deus, um vaso usado por Deus, como Deus quer usar, não do teu jeito. Você crê que Deus pode fazer de você um vaso novo? Então coloque aí nos comentários o teu glória a Deus, o teu aleluia. Escreva aí, eu creio, eu creio. Se você tem dificuldade de crer que Deus pode restaurar a tua vida ou alguma área da tua vida que se estragou, você coloca então nos comentários: Deus, aumenta a minha fé. Deus, aumenta a minha fé. Deus, aumenta a minha fé. Porque sem fé, meu amigo, minha amiga, é impossível agradar a Deus. Mas se você crê, você coloca já aí o teu glória a Deus, o teu aleluia, e você diga aí nos comentários: eu creio, eu creio, eu creio que Deus vai me levantar, que Deus vai me restaurar, que Deus vai me usar ainda muito nesta terra, mesmo que agora eu esteja quebrado, estragado, mesmo que agora eu não sirva para nada. Mas Deus vai fazer a obra dele na minha vida. Deus vai fazer a obra nele na minha vida. E pela fé, meu irmão, minha irmã, eu já profetizo que Deus está aperfeiçoando a obra dele na tua vida. Aquele que começou a boa obra na tua vida está aperfeiçoando, e Deus vai aperfeiçoar você até o dia de Cristo, até o dia em que Jesus virá nas nuvens do céu te arrebatar, para que você esteja na glória eterna com ele para todo sempre. Amém, meu amigo? Amém, minha amiga? Então receba essa palavra no teu coração, em o nome do Senhor Jesus.
Eu quero orar por você. Mas antes de orar, eu quero pedir a todos vocês que estão aqui na live, tem mais de 100 pessoas na live, e eu quero pedir a vocês que deem o joinha, né? Ajude essa live a alcançar outras pessoas, essa palavra, abençoar a vida de mais pessoas. Quando você coloca o joinha na live, o YouTube vai entender que o conteúdo é bom, então vai recomendar a live para outras pessoas. Faça isso para que mais pessoas sejam abençoadas com a palavra de Deus. Pessoas que estão aí com as suas vidas estragadas, que estão como o vaso quebrado no momento, com certeza a palavra de Deus vai queimar nesses corações, para quem você compartilhar também a live, e Deus vai fazer a obra também nessas vidas. Mas antes de orar também, eu quero dar aqui um bem-vindo cheio de alegria para o Guilherme, para a Clarice, para a Célia, para a Aruna, Marquim, enfim, todos vocês que estão aqui conosco na live, Sirlete, ex-ateu, amém, graças a Deus, é um ex-ateu, né? Agora você é um crente na palavra de Deus, louvado seja Deus. Francisca, enfim, a todos, sejam bem-vindos em nome de Jesus. Gratidão pela participação de todos vocês aqui na live, no chat, viu? E eu já agradeço também aos comentários, ao joinha, tá bom? E quem não é inscrito, se inscreva. Então vamos orar em nome de Jesus. Maravilhoso Deus, estamos aqui, Pai Santo, mais uma vez diante da Tua Santa Palavra, e a Tua Palavra tem nos revelado o Senhor como oleiro, e a todos nós, Senhor, como barro na Tua mão. Oh, Pai Santo, assim como Tu não desiste da Tua obra, meu Deus, assim como Tu faz do vaso quebrado um outro vaso, conforme bem Te parece fazer, meu Deus, assim faça na nossa vida. Oh, meu Deus, tira da nossa vida todo desânimo, todo abatimento, toda depressão, toda tristeza, toda desilusão. Oh, Pai Santo, e derrama o Teu poder nas nossas vidas, na vida de todos os Teus filhos e Tuas filhas que me ouvem agora, nesta palavra de oração, Pai. E restaura os caídos, levanta os abatidos, renova os enfraquecidos, salva os perdidos, liberta os oprimidos, cura os doentes, os enfermos. Oh, meu Deus, toma todos nas Tuas mãos e faça, Senhor, a Tua boa obra na vida de todos que me ouvem agora, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Que o Teu Espírito Santo, ó Deus, esteja derramado agora em profusão sobre todos os Teus filhinhos, Tuas filhinhas que aqui estão, Senhor, ó Deus, refletindo comigo na Tua palavra, em nome de Jesus. Amém, pessoal? Que Deus abençoe. Recebam a bênção. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer o Seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor sobre ti levante o Seu rosto e te dê a paz. Que a graça do Cordeiro de Deus, que o amor do Pai Eterno e a comunhão do Espírito Santo seja com você e toda a sua família, agora e para sempre. Amém. Deus te abençoe. E até a próxima. Não esqueça aí do joinha, viu? Não esqueça de se inscrever se você não é inscrito. Não esqueça de compartilhar a live. Em nome de Jesus. Eu peço tudo isso, não é por vaidade, não. É para que mais pessoas sejam abençoadas com a palavra de Deus. Amém? Até a próxima live, então, pessoal.